a mais um vídeo no canal e hoje temos aqui uma estreia, primo. Pois é, temos aqui um BMW, estreia no canal. Como é que te sentes? Estrear aqui os BMWs no canal. Tinha de ser o teu. Tinha de ser o meu. Eu reservei aqui. E há que ter mais BMWs. Ai, venha, venha. E eu acho que foste tu, não foste? Olha aqui no chão. Foste tu? Não. O pessoal tem de esperar para o próximo vídeo de BM, que não foi ele. Infelizmente não foi ele, mas o vídeo não acabou, pode ser que aconteça. Primo, o que é que temos aqui hoje? 320? 320. Assim com uma frente... É 91. Agressivozinha. Se é que é uma palavra, não sei. Tem pack. Mas olha, vamos dar uma volta, porque isto só está rebaixado, que nem é bom. Isto só, não cabe um penteio ali no chão, pessoal, lembra isto? Por isso, vamos dar uma volta, vamos ver o que é que eu acho aqui da carrinha, porque opa, isto é uma carrinha familiar. Já por ter os dois, não é? Modificado e familiar. Pois vamos dar uma volta, vamos ver o que é que eu acho desta carrinha aqui. Cá estamos nós dentro deste bichinho, não é? Esta carrinha familiar, a bem dizer. Ora bem, temos aqui o meu primo Ricardo, como já disse no início do vídeo, e ali atrás temos o outro, o intruso que veio para o canal, o vinho diesel, que veio para o canal com o sleeper. Opa, infelizmente, para alguns, como já viram os vídeos anteriores, os que tinham a coisa, opa, infelizmente a carrinha tem a cavalagem que ele disse, ponto, por isso partimos para outra página. Esse vídeo já passou. Temos aqui hoje, primo, 320. Fala-me aqui do carro, porque opa, isto está muito bonito, tá? Mas tá, pá, para andar com um carro deste assim, tens de ter cuidado, não é? Fala-me aqui o que é que tem, o que é que não tem. Já vi atrás também tem as saídas 335 e tal, está rebaixadito. Mas fala aí à vontade do carro, não à vontadinha, só à vontade. Opa, ele conta, assim, eu comprei o carro basicamente, conforme eu comprei. Pois. Sim, é uma 320D de 2006. Quantos cavalos de origem? 163. 163, ou seja, não é básica. É 2000. Mas há de 163, não há uma que tem menos cavalagem. E há outra que ainda tem mais. É 118. Exatamente. Há 318. Há 318? É isso mesmo. É igual, é isso mesmo. Pronto, depois da 320 tem 163, não é? Depois não há uma 320 que tem mais cavalagem? Ah, que é o modelo a seguir. Ah, o facelift, aquela que tem as luzes mais, sim, mais coisa atrás. Tem 100, eu me parecia que havia aí qualquer coisa e está assim. É isso. Assim, ela contou com para-choques de 1M. Exatamente, aquele que é mesmo o bichão à frente. Sem o whip, porque com o whip... Com o whip andava a aquele, a matar formiga. É, tipo, barro a sobre. Literalmente. Barro a sobre. Só faltava aquelas escovas à frente. Tem o pack M, o pack M tem embaladeira, de origem. Exatamente. Tem o difusor de trás da 335. Uhum. Uma linha a mais. Linha de 70. Mas ali, eu ia ali as soldas, tudo perfeitinho. Tudo. Não há cá... Da casa está bonitinho. Não há cá linhas de 5 euros. Ela tem linha de 73 e depois já acaba em 70. Com panela, tem panela a meio, que é para não fazer muito cagaçal. Exatamente. Já assim faz um barulhinho fixe. E chega bem, não é? Isto é um carro familiar, a bem dizer, não é? Sim, a tua filhota e tal, mulher. Uso de dia a dia. E uso de dia a dia. Não é um carro que. Não vou te dizer que é um carro prático para andar dia a dia, porque não é. Assim como a prova está, não é prático. Agora, de origem, é um carro muito prático para andar. Como tu estava a dizer, antes da câmara estar a filmar, opa, eu não consigo andar assim, mano. Tipo, como gosto de conduzir e gosto de. Opa, eu subir assim uma rua. Gosto de calcar, opa, se tiver um buraco, opa, sou capaz de calcar, mas ou se calcar, calquei. Sou. Agora tu, se calcares uma cena mais funda, deixas lá o para-choque. Não é? E eu não conseguia me mandar assim, mas era capaz de andar uma semana, duas, passava. Sim. Porque eu não gosto de andar devagar. Só 50 km/h. É preciso ter muita paciência. Muita paciência mesmo. E para quem vem atrás também é preciso ter paciência. Low and slow. É mesmo. Pai, mas tá fixe, estética, tá fixe. Conta depois com uma GR11 em 19. Não, vamos falar aqui de uma cena que tu atrás tens jante de 11 polegadas, mano. Quem em Portugal tem jante de 11 polegadas? Digam-me, que eu não vi ainda nenhuma. Literalmente, 11 polegadas, mano. Que puta, mano. Então
Jesus, não é para ter janta. Ou é para... Exatamente, literalmente. E os pneus, é que é 255? 255, opa, esta janta é apropriada para... Não, não é apropriada para esta medida. Oh, óbvio tenho que não. Tenho os pneus esticados. Isto devia lá para um 275, à vontade. 275, à vontade, só que não dava, ia-me roçar na cabo de rodas. Pronto, e fica assim. Fixe assim. Com 255, opa, foram esticados, tem que ter um bocadinho mais cuidado com os pneus, esticados. Mas, ao contrário, tu tens uma mão que vai ali atrás, tu já tens suspensão, tens uma janta, não é? É isso. Ele foi motor, aqui está a estética. Tu, mesmo assim, já como ela está, tens mais ou menos cabalagem nisto? É sim, ela tem um ensaio do banco de 204 cavalos, mas... 204? 204 cavalos e 400 e qualquer coisa, 420. Já é bom o fogo. Sim, opa, agora conta, isso foi feito com a eletrónica, conta agora exatamente com a admissão melhorada, pá, com a linha, tem embreagem reforçada também e chega bem, fogo tipo um carro que tu andas todos os dias, filtro de origem, andas todos os dias, passei ao fim de semana e tal, saí de férias, faz consumos de quê? Pai de 6? Ando à volta de 6,5. Pô, queres melhor um carro desses bonitos? 6,5, 6,8, então são autoestrada por aqui, opa, se for para arranca como uma moto do Porto, ando à volta do, opa, a gente gosta é do para e arranca. Andar ali à volta dos 7 litros, opa, não acho que seja muito para o tamanho da janta que eu tenho. Para o tamanho da janta que tu tens, para o peso do carro que é. Estás a perceber? Claro. Isto tudo conta, claro. Não é nada fenomenal. Andar a arrastar umas 11 polegadas, não posso ter milagres, é bem dizer, não é? Isto dá para o carro... Assim, eu não uso o carro para, opa, se quiser dar-me um gás, dou, mas pois. Não é carro para eu andar aí a... Andar ao pé. É mais o stalse. Por isso que vinha, como tu disse, já vinha com... Basicamente por causa dos extras todos que ela tem agora. Exatamente. E eu comprei por uma carrinha ser bonita, ser uma carrinha diferente, andava por ver estas carrinhas e opa, eu vi esta, porque não? E ela tem uma presença na rua, tem. Quando tipo, já sabe, quando estavas a conduzir à minha frente, vês aquela grande sapatona, certo? A bem dizer, e quando vais tipo atrás de mim, é normal, não é? E aquele silêncio, oh curta! Estou a brincar. Opa, mas tem uma presença, tem aquele olhar mesmo muscular, estás a ver? Eu curto todo isso. Mas está com esteroides. É, literalmente. E eu gosto bastante disso. Por isso está mesmo. Tudo devido ao. Opa, é o para-choque de um M, dá logo outra. Sim, dá outra, dá outra. E a janta ali à mesma medida da água, mas está, fica top. E eu sempre gostei disso. À frente é 9,5, largura. 2,35, 19. Aliás, eu estou à espera dos meus passadores já para isso, para a gente ficar ali à beira da aba, porque para mim isso... Esta não tens passadores. É top, nem precisa, pelo amor de Deus, logo, os passadores para quê? Eu só vou andar para matar pessoas em cima dos passeios, caralho, daqui a bocado, a carrinha lá na estrada já não está em cima do passeio, logo, literalmente. Não, está bom assim, opa, se fosse eu, a carrinha já vem com esta janta, se fosse eu a meter, não ia meter desta largura. Yeah. Sou-te sincero, ia meter um bocadinho mais pequeno, 9,5. Também para andar mais à vontade, não é? Andar mais à vontade. E para os pneus são mais baratos? Também. E se é que me entendes. A velocidade ponta, sem exagero, pesa perto para aí. Com esta já perto para aí. E a desenvolver, mano. E a desenvolver, parece que não. Assim a desenvolver, assim como ela tem eletrónica, o turbo é pequeno, para andar por aqui, ela enche bem. Pois. Pá, safa-se perfeitamente. Agora a autoestrada acima dos 200, nota-se perfeitamente que eu já andei com carros, já andei com outros 320, com jantos mais pequenos, basicamente jantos de origem, tá pois. E em velocidade, chega ali aos 200 e nota-se bastante a diferença, nota-se que é uma janta pesada, uma pessoa se vier em ponto morto, em qualquer lado, até sob a ressonância de pneu, parece bem um caminhão, filho. Essa é a cor de pedras para trás. Eu sou-te sincero, tinha metido uma janta mais pequenina, mesmo por causa disso, eu não sei, é tão pesadão para arrastar. Porque estas carrinhas não são muito famosas, têm uma boa mecânica, só que estes tours sim, não são mas é da Mitsubishi. Na melhor coisita. Dão alguns problemas. É. Opa, só falta aqui uma coisita. Ora bem, vamos mudar aqui de piloto. Temos aqui um problemazito. É que aqui o homem nunca andou deste lado. Pois não? Não. Sou eu o primeiro a conduzir a tua carrinha. Não, ele já deu uma voltita, mas foi... Mas que é uma volta à volta do carro atrás. Também. Mas foi... Mas contigo aqui ou contigo... Não, lá então não sou o primeiro, não vale. Não. Não é? Estava que era o primeiro a conduzir a carrinha contigo ao teu lado. Puxei uma segunda para sentir aqui a potência. Podes já puxar à vontade que aqui não há buracos. Ah, mas ainda se mexe bem. Santo,
o torque a entrar. Tem um bom binário. Ai, tem. Sente-se muito bem mesmo. Fazer 420, 430 de binário. Bem fixe. Tem um binário. Eletrónica deste de onde? E ela abre bem SPC. Se ela abrir. SPC? SPC é aquela base, já sabe. Fixe? Estou a dizer, ela abre bem, tipo, primeiro, segundo, sente-se bem o impacto, mesmo que eu já acho que eu tenho. Sente-se bem tem um pequeno binário fixe. Sente-se bem o binário da carrinha. Na primeira vez que dei uma volta, fiquei um bocado surpreendido. Pois. Está-se bem, para aí então, aí lá direito, aí nessa spotzito, vamos mudar aqui de piloto então. Nada para abusar, atenção, vamos só dar uma voltinha. Isto aqui é só para... Calcar uma embreagem na rotunda. Estou a brincar. Mas onde são vamos lá. Ora bem, eu caio aqui que nem uma luva. 120 anos, também és quase o meu tamanho. Sais a mim, que eu sou mais velho. Está bem claro. Ora bem, vamos aqui, já tudo bem, não deixei ir abaixo, porque não está habituado a um carro a gasóleo assim como... Não, para ela tem embreagem reforçada, mas... Mas como se... É assim, eu já conduzi bastante, porque tenho amigos meus que têm carrinhas assim e tudo, e eu gostava, quando andava sempre, especialmente o meu amigo tinha o 335, o 335D, e ele mandava sempre as chaves, eu já fosse, então, não dizia que não, eu nem queria, nem nada. Ia dar uma volta, parece que não, são 280 e tal cavalos, que ele tem de origem, e já anda bem. Uma coisa que eu reparo aqui, ora bem, como já disseste também, a carrinha é toda pronta para a cam, ou seja, tem volante, manete e os bancos todos em pele. É. Isto é bastante confortável, mano. Isto está-se aqui, é mesmo top. Suspensão, tu é que não sabes qual é a suspensão que tu tens? Pá, a suspensão, eu na altura quando comprei a carrinha, já foi há algum tempito, eu a vinha com suspensão, ela é original da BM, só que está toda a trabalhar. Pois. É assim, na altura perguntei ao rapaz que tinha a carrinha, porque é que não tinha metido uns colubas, uma vez que é uma... Pá, não, é o pessoal normalmente mete, sim, não é? Uma rebaixada assim, e ele disse, sim, e ele tinha dito, opá, que não tinha na altura metido uns colubas, porque a carrinha era, ficava... Assim, ela a altura que ela está, se fosse com colubas, ela ia ficar muito dura. Ela assim, eu não vou dizer que ela não é dura agora. Sim, com esta mas jantes, não é dura. Não é aquele carro, tu vais, não é uma 6L, tu vais ali... Bum, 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 e bum. Olha, boca, boca, boca. E ele tinha optado por, opa, não sei o valor que ele gastou na suspensão, mas a suspensão conforme está, pá, mas não curvar é, curvar na autoestrada e se achas que isto é duro, e ainda não andaste com um carro que é duro, duro. Que é duro. É assim, eu também não, aliás, não estou habituado a carros que são duros, porque o meu de prego tinha suspensão a ar, agora este tem suspensão da KW, eu como posso regular a duradoura no meu, não, nem está muito duro, nem está muito mole, está meio, por okay. Isso... Tipo, o meu carro, tu nem notas que o carro tem duas luvas, parece mesmo suspensão de origem. Isso também parece, né? Tipo, não sentes aquela dureza, não sentes que a carrinha também curva bem, também não estou a curvar em alta velocidade, não é? Mas notas. Não, mas mesmo na autoestrada e tudo, pá, nunca. Pá, é razoável. Não vou dizer que é uma suspensão, lá está, como tu tens, umas luvas da capa de ouro, igual a uma marca melhor, mas. Pá, safa-se. O que eu quero da carrinha. Isto também não foi poupar nenhum cedo, no GPS, o caralho... O GPS é 2011, que é aquele maior espetáculo mesmo. Os frisos todos pintados em preto. Pintados não. Isto para ser um carro de passeio, só voltava a mesmo ser automático. Está bem dizer, não? Que se for um carro só de passeio, normalmente o pessoal acaba por comprar sempre automático, porque vai assim na boa mesmo, sem se preocupar com nada, está bem dizer. Só trabalhar e acelerar. Mas não é o caso, também eu gosto de estar aqui a esforçar o braço. Também. Ah, mas tem uma coisa, está uma carrinha mesmo bonita. Opa, nós crescemos com esse carro, já está na família, né? Já está, a gente gosta de carros. Temos ali o Big Diesel. O Toretto. O Toretto. O homem para si estava a conduzir um carro de 1000 cavalos. Pá, pá, pá. Pipoquinha. Claro, tens este carrinho, opa, mas temos altamente. E lá está, também tens a tua família agora, também queres um carro com um certo espaço, ali a cadeira da... Da filha e tal, está top. E tem aquele barulhinho também, calcar uma terceira. Pá, está mesmo difícil. Vai aqui o 93 kg, 90, sim. 100, 300 kg só em pessoal. Parece que não, mas faz diferença. Ela já não é leve. Faz muita diferença. Hoje, antes que tem. Três macacos aqui dentro. Tem que ser. Não, mas está altamente. E eu digo uma coisa.
eu estava à espera que ela fosse um bocado mais dura, estás a ver, em termos de condução ou assim, ou que não tivesse, sim, uma condução tão boa, a bem dizer, mas está mesmo fixe. Tá, tem algumas a fazer ainda, vou estar a dizer ao cara. E um projeto nunca acaba. Claro. Um projeto quando é assim nunca acaba, e tu metes-te assim a campeão também, é, na série tem pisca, sem nada. Também tem BM, não? É, não. Este tornos de BM hoje em dia não repito nada. Nada, é, também não. Boca para o barulho. Não, mas é isto, alta, não está alta. Parabéns pelo que é. Oh, e que vem um mais projeto assim. Sim, opa, agora queria ver se gostava isto para... Não, eu se fosse a te vender, eu comprava um Seat Leo. Eu acho que comprava uma Seat. Não, deixar isto aqui mais para passear com a família e assim, shows e assim. E montar aí uma coisa engraçada para andar. Para andar. Compras o Seat Leo. Não, uma coisa. Eu quero uma coisa leve, se é que me entendes. Uma coisa levezinha. A ver, a rondar aí os 800, 900 quilos. Com motor 1600. Ai! Acho que vamos falar num cup. Cup. Um cupzinho é fixe. É fixe. Acho que vamos fazer. Cupzinho. Para ver se mete aquilo a fazer um barzinho que só chega. Montar um carro para competir com o do padeiro. Ah! Boca para o barulho. Não, é para competir com o irmão. Fuminho, está em volta, fuminho. Um bocadinho. Nada de mais. Ele conta só com a eletrónica. Está fixe, está altamente. E faz um barulhinho altamente. Sim, não faz nada demais. Não é nada demais, mas tem aquele barulhinho. Tem panela. Essencial. Tem eu acho que é essencial. Não é muito. E não é muito pouco. Tem panela ao meio da Megan Flow. Exatamente. Está top. Olha, muitos parabéns pela carinha. Altamente. E para começar aqui. Os BMs no canal. Porque o que vem a seguir vocês não estão bem a ver. Já foi filmado. Já é mais para o aço. Já foi filmado. Este é mesmo postão. Isto é mesmo apresentação aos BMs no canal. Mas o que vem aí. Olha, fiquem atentos. É o que eu tenho a dizer. E temos mais um vídeo, pessoal. Por isso, já sabem, o mesmo do costume, pôr like neste vídeo, deixar o vosso comentário. O que é que acham aqui da carrinha do meu primo? É melhor que a visa do irmão dele? Será que é? Digam nos comentários o que é que acham. Primo, qual é o teu Instagram? Ricardo Cabo Souza. Podem seguir lá. As garinas não, que eu já tenho namorado, atenção. Ela está ali e ainda me manda assim uma pedra à cabeça. A câmera está a filmar. Olha que eu uso isso como evidência, atenção. Pessoal, já sabem, pôr like, comentar, seguir-me no Instagram também, paulo_jcr. Subscrever aí o canal. Se é que me entendes, ouviram ele é que sabe. Ir ao site www.pjcr.pt, porque lá têm tudo, podem ver, novidades e o caraco. Por isso, pessoal, fiquem atentos para os próximos vídeos, porque vem aí muito aço. Até breve. Thank you.